Olá, crianças! Bom dia! Estão animadas para mais esse devocional? Hoje nós vamos continuar aprendendo sobre Josué. No nosso devocional de hoje, nós vamos ver como Josué liderou todo o povo de Israel. Essa parte da história dele está lá no livro de Josué. Como vocês devem estar lembrados, Josué foi um homem de Deus, um homem que sempre obedeceu ao Senhor e sempre confiou. Ele também sempre foi muito corajoso, servindo a Moisés, aprendendo com ele, andando sempre com ele para aprender coisas boas. Assim como Josué, nós também devemos ser assim, andar com pessoas boas, com pessoas que nos ensinem coisas boas, pessoas que ouvem a Deus e passam tudo isso para nós. Quando Moisés morreu, Josué ficou responsável em levar todo o povo de Israel até a Terra Prometida. Ele precisou ser muito corajoso para passar por tudo isso. E o Senhor sempre disse a Josué que sempre estaria com ele, onde quer que ele andasse e por onde quer que ele passasse. Josué confiou e obedeceu. Teve um momento que todo o povo de Israel precisou atravessar o Rio Jordão. E como sempre, o Senhor ordenou como que eles deveriam passar. Então o Senhor falou para Josué e Josué passou para todo o povo. O Senhor falou que os sacerdotes que estivessem com a arca do Senhor iriam pisar nas águas do Rio Jordão e então as águas iriam se abrir. E assim eles fizeram, obedeceram e quando esses sacerdotes pisaram nas águas do Rio Jordão, as águas se abriram, todo o povo passou e ficaram todos bem sequinhos, eles nem se molharam. Josué liderou todo o povo de Israel de uma forma muito sábia. Ele sempre ouvia o Senhor e sempre estava lembrando o povo como o Senhor era bom e como o Senhor estava com eles, independente das situações. Houve um outro momento que o povo de Israel precisou destruir a cidade de Jericó. E de novo, o Senhor deu uma ordem e Josué passou essa ordem para o povo. Foi ordenado que tanto os sacerdotes como todo o povo deveriam marchar ao redor da cidade de Jericó. E eles deveriam marchar tocando buzinas. E então, no sétimo dia, Josué ordenou que todo o povo gritasse, pois o Senhor havia dito que aquela terra já era deles. Então o povo gritou, a cidade foi destruída e eles venceram mais uma vez. Josué, ele era muito inteligente e ele desde cedo aprendeu a ouvir e a obedecer ao Senhor. Ele aprendeu tudo isso enquanto ele andava com Moisés, servia a Moisés. E como sempre ele ouvia, dessa vez não foi diferente. Para ele conseguir destruir a cidade de Jericó, ele ouvia o Senhor. E em todas as suas batalhas ele fazia isso. O que o Senhor dizia para ele fazer, ele fazia, obedecia e todo o povo vencia. Como o Senhor falou que era para eles marcharem ao redor da cidade tocando buzinas, no momento pode ser que não fez muito sentido, porque às vezes realmente as coisas não fazem muito sentido. Mas só que Josué sabia que o Senhor estava com ele e ele preferiu obedecer, obedecer ao invés de pensar que aquilo ali não fazia sentido. E o Senhor sempre fez Josué prosperar por causa da sua obediência e confiança ao Senhor. Josué precisou ser muito corajoso para fazer tudo isso. E por isso ele sempre pedia ajuda a Deus. Quando nós formos passar por alguma coisa, alguma situação em que a gente precise ser corajoso, nós podemos sempre orar e sempre pedir a Deus para que Ele nos dê essa coragem. Por mais que seja difícil, por mais que a situação seja difícil, por mais que a gente fique com medo, o Senhor pode nos dar essa coragem para que nós venhamos conseguir enfrentar tudo. Quando nós temos uma prova difícil para fazer na escola, ou quando a gente está aprendendo alguma coisa nova, isso sempre dá medo, realmente dá medo. Eu sinto medo e acho que vocês também devem sentir esse medo. Só que o Senhor pode nos dar coragem. Então agora, nós vamos fechar os nossos olhos e vamos orar e pedir essa coragem a Deus. Pai, te agradeço por tudo, Senhor, por mais este devocional, pela tua palavra, pelo teu amor nas nossas vidas. E Pai, eu te peço que o Senhor venha estar nos dando coragem para enfrentar todas as coisas e que nós venhamos confiar em ti, pois essa coragem vem do Senhor.
Em nome de Jesus, amém. Um beijo, crianças. Tchau.